Quando soube da campanha de atualização da caderneta de vacinação, Angéssica procurou a unidade de saúde próximo de casa para conferir as vacinas dos filhos Alícia e William. A pequena de um ano e cinco meses precisou receber quatro vacinas, entre elas a dose contra a varicela, conhecida popularmente como catapora. Eu fiquei sabendo que é, ia ter o dia D, então eu vim trazer poder ver o que estava faltando, né, para dar os dois. Inclusive esse daqui já está em dia, já está totalmente vacinado. Faltava só ela mesmo tomar a varicela, que é a gente conhece como catapora, né, para poder ficar imune a possíveis doenças futuras. A catapora é uma infecção viral que causa uma irritação cutânea com bolhas na pele. É altamente contagiosa para quem ainda não teve a doença. Ou não foi vacinado contra ela. São registrados mais de 150 mil casos por ano, só no Brasil. Em Campos, de janeiro a julho deste ano, foram registrados apenas três casos da patologia. Nós estamos em campanha né, de atualização de caderneta, abrangendo a faixa etária de 0 a 15 anos. Né? O objetivo é de colocar a caderneta em dia, para quê? Não, não só adquirir proteção para essa faixa etária, mas uma vez que as crianças e adolescentes são vacinados, eles protegem todos aqueles que estão em sua volta, os mais velhos. Né? Porque se a criança e o adolescente não adoece, ele não contamina também essas populações mais idosas. No município este ano foram aplicadas 3021 doses da varicela, que representa uma cobertura vacinal de 45,84%, sendo que a meta estimada é de 95%, com o objetivo de atingir essa porcentagem. A prefeitura montou três estratégias de imunização. Serão 30 unidades, cerca de 30 unidades, para que a gente possa dar conforto e proximidade aos pais, que muitas vezes, por questões de conveniência, não têm a proximidade do posto de saúde, porque está fechado, dia de semana, final de semana, porque eles não têm como vacinar, porque estão trabalhando. Então, a gente vai abrir as unidades, como sempre fazemos. Lembrando que dia 2 é, é um dia D oficial, que nós estamos fazendo o Ministério da Saúde. Agora, no dia 26 de agosto, abrimos de forma também é, dentro da campanha. No, na unidade do Jardim São Benedito, para que a gente pudesse fazer uma campanha de vacina festiva é, para as crianças. E depois, no dia 9, a gente vai fazer outra abordagem, dessa vez numa unidade de um shopping, onde tem grande circulação, porque vai pegar no meio do feriado. Então, a ideia é que a gente possa cobrir a maior gama da população possível, fazendo aquilo que a gente gosta de fazer: cobrir a vacinação para que a gente possa evitar que outras doenças surjam. Né? Lá atrás, a gente teve aquele surto de doenças respiratórias com internações. Né, crianças entubadas, graves nos CTIs, e isso foi motivado por baixa cobertura de Covid-gripe. Depois, todo mundo acompanhou aí esse, esse número de casos altos de meningite né, e a necessidade de vacinação de meningite. E agora, a gente está preocupado com o retorno da catapora, visto que a cobertura está menos de 50%. Em 2022, houve um surto da doença em adultos no presídio Carlos Chinoco da Fonseca, que fica em Campos. A preocupação atual está também relacionada ao surto da doença na Bahia e em Mimoso do Sul, interior do Espírito Santo não basta a gente vir aqui e vir chamar, nós temos que criar consciência nos pais, lembrando que a criança não vai sozinha tomar a vacina, número um. Número dois, é responsabilidade, dentro do estatuto da criança adolescente, que o pai e a mãe leve essa criança adolescente para tomar a vacina, lembrando que não fazer isso é um crime, e ela está respondendo isso quando ela coloca o cartão de vacina do filho fora da atualização, sem estar atualizado, e terceiro, se não vacinar, doenças voltam e pode atingir seu filho e isso pode ser severo, depois a gente não pode reclamar do leite derramado. E é bom saber que depois das lágrimas pelas picadinhas, fica tudo bem. É, é importante, né, para a vacinação estar tá em dia para poder a criança estar tá com a saúde de ferro, né?